Namastê, bem-vindo, bem-vinda. Trago-te uma prática de yoga para te fortalecer e para te alongar. Uma prática que te vai dar força e, ao mesmo tempo, vai te dar flexibilidade e é para todos os níveis. Então, estica o teu tapete e junta-te a mim. Então, vamos começar sentados. Podes ficar com as pernas cruzadas, podes sentar acima de um bloco ou, se quiseres, em cima de uma almofada. Vamos colocar as mãos em Anah Mudra, vamos unir o polegar com o indicador. E os outros três dedos ficam virados para baixo. Traz os ombros para trás e para baixo, abrindo o teu peito, coluna direita, fechas os teus olhos e vamos entoar o mantra Om. Inspira. Normaliza a tua respiração. Sinta a vibração do Om. Traz à tua mente o teu Sankalpa, a tua intenção para esta prática. Concentra-te no teu corpo, na tua mente. Qual é a qualidade dos teus pensamentos neste momento? Como estão as tuas emoções? O teu nível de energia? E vamos então abrir os olhos e vamos rodar as ombros para cima, para trás e para baixo. E para a frente. Vamos rodar a cabeça para o lado esquerdo. Devagar. E para o outro lado. Vais colocar a tua mão esquerda no tapete e vamos inclinar subindo o braço direito. Não aqui, vais abrir, tá? E vais olhar para cima, mantendo os isquios, os ossinhos assentes no tapete e não levantar assim do lado, tá? Mantém a coluna alongada e trocou. E vamos ficar em pé. Ficar em pé na ponta do tapete. Isso. Vamos virar de lado. O que vais fazer agora? Vais levar o teu queixo ao peito e vais descer lá abaixo. Isso. E agora vamos semiflexionar os joelhos e vamos subir. E repete, queixo ao peito e vamos descer e subiu. Mais uma vez. E desta vez vamos ficar lá embaixo. Vais segurar os teus cotovelos e vamos balançar de um lado para o outro. Isso, solta tudo e devagar vamos desenrolar. E mais uma. Balança. Ok, as mãos no chão e vamos passar para a postura do cachorro a olhar para baixo. Tá? Aqui tu podes ter as tuas pernas semi-flexionadas. Se não conseguires levar os calcanhares ao tapete, não tem problema. O importante é a tua coluna. Tenta levar o teu peito na direção dos teus joelhos, mesmo que fiques aqui, tá? O que eu não quero é que tu fiques aqui, então estica tudo lá para trás, ok? E vais dobrar a tua perna direita e esticas a tua perna esquerda.
Mantém. Isso, sinto o alongamento na tua perna esquerda e vamos trocar. Semiflexionas a tua perna esquerda e esticas a tua perna direita. Isso. E agora tentas esticar as duas. Se não conseguires, não tem problema. Mantém os joelhos semiflexionados. E agora o que é que vamos fazer? Vais dobrar a tua perna direita, tá? E vamos rodar. Isso, rodou. 6 vezes. Ok. Esticas a perna lá para cima e vais trazer o teu pé direito para a ponta do tapete. E o teu joelho esquerdo vai para o chão, tá? Aqui tu vais te certificar de que o teu joelho fica acima do teu tornozelo e não assim, ok? Então vais alinhar, vais subir os teus braços, a tua mão direita vai puxar o teu pulso esquerdo, inclina para o lado esquerdo. Respira, lembra-te de manter o peito aberto, não deixes cair o peito para a frente, peito aberto. Respira. Volta ao centro, mãos no chão e vais tirar o teu joelho esquerdo do tapete e vamos dar pulsos para baixo. Tá? Certifica-te do teu alinhamento. Podes passar os dois braços para o lado de dentro e agora vais afastar o teu pé para o lado direito do tapete e continua a dar uns pulsos com a tua anca. Respira. Ok, vamos passar a perna lá para cima. Estico tudo e o pé no chão. Vamos passar para a prancha. Aqui podes colocar os joelhos no chão ou, se quiseres, podes descer diretamente. Bhujangasana. Yadamukha. Isso. E agora vamos repetir com a perna esquerda. Vais então dobrar o teu joelho esquerdo e rodou. Isso. E vais trazer o teu pé esquerdo para a ponta do tapete e desce. Sobe os braços. Mão direita segura o pulso esquerdo e inclina para o lado direito. Respira. Mãos no chão, tiras os joelhos direito do tapete e vamos dar uns pulsos. Passas o teu braço esquerdo para o lado de dentro, afastas o pé para o lado esquerdo do tapete. Isso. Respira. Passas agora o pé lá para trás, pé no chão. E vamos ao nosso vinyasa. Inspira, desceu. Inspira, Bhujangasana. E Adho Mukha. Ok? Agora vais trazer o teu pé direito para o centro do tapete, aqui no meio, ok? Vais virar o teu pé na lateral, o teu pé esquerdo, e vais subir o teu braço. Expira, desceu, tá? Inspira, subiu. Expira, desceu. Inspirou. Expirou. Inspira, subiu. Expira, desceu. Só mais uma. Isso, mão no tapete. Sobe o pé direito lá para cima.
Isso. Traz o pé direito para a ponta do tapete. Joelho esquerdo no chão. Inspira, subiu. Mantém aqui. Um pouquinho, respira. Mãos no chão. Vamos esticar a perna e vamos sentar lá atrás. Cuidado com os joelhos. E vamos descer à frente. Podes ficar com as tuas mãos aqui, se não conseguires chegar ao teu pé, não tem problema. Ou com as tuas mãos aqui, ou se conseguires, desce lá abaixo. Escuta sempre o teu corpo, sem forçar. Respira. Relaxa a tua perna, sente o alongamento na posterior. Inspira, subiu. Vamos passar o peso para a perna da frente. Tira o joelho da perna de trás e esticou a perna da frente. Mantém. Lembre-se que podes utilizar sempre os blocos. Se não conseguires chegar com as mãos no chão, também podes ficar aqui ou então com as mãos num bloco. Semiflexiona a perna direita e novamente o pé vai lá para trás e pé no chão. E novamente Vinyasa, inspira, desceu. Ujjayi, Adho Mukha. E vamos repetir tudo com o pé esquerdo. Vais trazer o pé esquerdo a meio do tapete e vais virar para fazer força no teu braço direito. Inspira, subiu. Expira, desceu. Inspira, sobe. Expira, desce. Inspira, subiu. Expirou. Inspira, subiu. Mãos no tapete, sobe a perna esquerda para cima, ponta do tapete, inspira, subiu, joelho ao chão. Mantém. Respira. Mãos no chão, puxa para trás, sentou. Aqui novamente vais descer à frente. Respira. Mãos no chão, vais passar o peso do teu corpo para a perna da frente, sobe a perna de trás. A perna de trás, tu vais colocar o calcanhar no tapete, não vais ficar aqui. O calcanhar fica no tapete. Expira, desceu. Relaxa sempre os teus ombros. Ok, mãos no tapete, vamos passar a perna para trás, pé no chão, Vinyasa, lembre novamente que podes colocar os joelhos no chão, Bhujangasana, vais afastar os teus joelhos e vais sentar lá atrás na postura da criança, mas os teus joelhos ficam afastados e vais unir os dedos grandes dos pés e esticas a mão lá à frente. Testa no tapete. Ok.
Inspira, subiu, postura dos quatro apoios, tá? Mas o que eu quero é a postura do coração derretido, a postura de Yin Yoga. Então, levas as tuas mãos à frente, vais alinhar a tua anca com os teus joelhos e vais descer o peito lá abaixo. A postura do cachorrinho ou Anahastasana, o coração derretido. Novamente a postura dos quatro apoios e vamos deitar de barriga para baixo. Tirar aqui o meu bloco. O que é que vamos fazer? Vais entrelaçar as tuas mãos atrás, puxas os ombros para trás e vais subir o peito. E baixou. E agora vais subir as tuas pernas, testa no chão. E baixou. Sobe o peito. E baixou. Sobe as pernas. E baixou. E vamos subir o peito e as pernas. Subiu. Respira. Shalambhasana. Expira, desceu. As mãos aqui do lado, só as pontinhas dos dedos, tá? Vais contrair os teus glúteos. Inspira, subiu. Expira, desceu. Onda. Inspira, sobe. Expira, desce. Mais duas. E mais uma. Inspira, desceu. Ok. As mãos ao lado do peito. Inspira, subiu. E balança. Relaxa, afasta os teus joelhos. Testa no tapete. E devagar vamos desenrolar. Agora vais te sentar. Com as pernas para a frente e vamos deitar. Deitou de barriga para cima, os pés assentes no tapete e vamos fazer o quê? Vais colocar as tuas mãos aqui na tua anca e ficou. Respira. Devagar vamos tirar, vais sacudir os teus pulsos. E se quiseres, repetes a mesma postura que nós fizemos agora. Se foi muito difícil para os teus pulsos, porque ela é uma postura muito forte para os nossos pulsos, podes só subir aqui e ficar assim. Contrais o teu glúteo, contrais os teus abdominais e ficou. Se quiseres avançar um pouquinho mais, vens comigo para a postura Chakrasana. Então, vais colocar as tuas mãos assim ao lado das tuas orelhas, pés bem assentos no tapete e vamos subir. E ficou. Queixa o peito e devagar. Desceu. Vamos puxar os joelhos e balança de um lado para o outro. A postura agora do bebé feliz. Vais segurar os teus pés, podes segurar o teu pé por dentro e cabeça no chão, como se quisesses puxar os teus joelhos na direção do tapete.
Respira. Ok, devagar soltou e vamos passar para a postura Navasana. Vamos chegar só um pouquinho mais para o centro do tapete, já estava a sair. Podes ficar com as tuas pernas esticadas, é mais difícil. Podes ficar aqui, é um pouco mais fácil, ou tocar com os dedos dos pés no tapete. E respira. E deitou e voltou. Tenta agora rolar e voltar sem tocar com os pés no chão. Ok, vamos segurar os nossos pés por dentro. Podes ficar aqui, tenta manter o equilíbrio ou, se conseguires, podes esticar as duas pernas. Força na tua barriga, força nos abdominais para controlares o teu equilíbrio. Olha em frente. Respira. Como vai isso aí? Se cair, não tem problema. Ok, vamos. Deitar, puxa os joelhos no peito e balança para um lado e para o outro. Vamos afastar os braços e vamos deixar cair os nossos joelhos para o lado esquerdo. O joelho de cima pode cruzar com o joelho de baixo para ficar mais forte. Mantém o ombro direito assento no tapete. Olha para o lado direito. Volta ao centro. Cruza a perna esquerda sobre a direita e tomba para o lado direito e olhas para o lado esquerdo. Isso, relaxa, sente o alongamento na tua coluna. Volta ao centro. Puxa de novo os teus joelhos. E vamos espreguiçar. Estica tudo, levas os pés para o lado direito do tapete. Os dois pés ficam no lado direito do tapete. Os teus braços ficam também para o lado direito do tapete. Se quiseres, puxa a tua anca para o lado esquerdo. Se quiseres mais forte ainda a postura da banana, a tua perna esquerda passa por cima da direita e sente o alongamento. E vamos fazer o mesmo para o outro lado. Vamos levar as pernas para o lado esquerdo. Puxas a anca para o lado direito, os braços para o lado esquerdo, o pé direito cruza o esquerdo, passa por cima do esquerdo e esticou. Volta ao centro, ajeita o teu corpo, balança. Sacode as tuas pernas, palmas das mãos viradas para cima, os pés um afastado do outro, fechas os olhos e Shavasana.
Relaxa todo o teu corpo. Escuta o som da água. Imagina que estás a boiar num rio calmo e tranquilo. Fecha os dedos das tuas mãos, dos teus pés. Mexe a língua dentro da boca. Espreguiça. Vais virar para o lado. E agora, com a ajuda das mãos, vais-te sentar. Podes-te sentar em cima do teu bloco ou em cima da tua almofada. Novamente, mãos em Jnana Mudra. Relaxa o teu corpo, relaxa a tua mente. Repara agora como é que estão a qualidade dos teus pensamentos. Como está a qualidade da tua mente, o teu corpo? Como estão os níveis de energia? Coloca um sorriso no teu rosto. Pois tu conseguiste, ficaste no tapete até ao final, parabéns. Traz as mãos juntas em frente ao teu peito e namastê. Espero que tenhas gostado. Comenta abaixo do vídeo e até à próxima aula.